Chegamos a Namibu Z. A aterrissagem foi um êxito. A aterrissagem foi um êxito. A borda irá se abrir. A borda irá se abrir. Quem é? Que nave é essa? É o Goku. Que bom! Finalmente ele vai acabar com todos esses miseráveis. Tenho que procurá-los. Não morram. Gohan, Kuririn, Bulma. E lá está outro. Eu não acredito. Posso sentir o ki de criaturas muito poderosas. Ah, Kuririn e Gohan estão com problemas sérios. Eles estão prestes a morrer. Há três presenças poderosas ao lado deles. Resistam, eu já estou indo salvá-los. Eu vou mostrar o resultado do meu treinamento numa gravidade 100 vezes maior. Gohan. Ah, finalmente, o patife do Kakaroto chegou. Goku. Kuririn, eu já vou te dar uma semente dos deuses, tá legal? Ouça, Gohan. São sementes dos deuses. Coma uma, Gohan. Vamos, vamos, coma. Está me escutando, Gohan? É impossível. Ele está com o pescoço quebrado e está agonizando. Mas não tem importância. O papai vai ajudar você a comer a semente, Gohan. Mas quem é esse cara? Fiquei abismado com a velocidade dele. Acha que a energia dele é maior do que a sua? Ah, você está brincando. Não me confunda com esse lixo aí. Ele tem um poder insignificante. Gohan, pode se levantar? Papai, que bom! Que bom que você veio! Olha só aquilo! O garotinho se recuperou! Como ele fez isso? É, mas por que o Vegeta também está ferido, hein, Gohan? Esse gorila malvado machucou ele. Ele tem muita força, é invencível. O quê? Olha, ele também se recuperou. Mas o que é que está acontecendo? Que será isso? Eu não sei o que é. Imagino que você já percebeu como eles são fortes. Ainda que estejamos recuperados, não quero ser pessimista, mas vai nos acontecer tudo de novo. Eu detesto dizer isso, mas você não será capaz de vencê-los. A força deles não tem igual, nem Vegeta conseguiu. Ah, agora que falou nisso... O quê? Por que esses caras machucaram o Vegeta? Eles não são amigos dele? Bom, eles eram amigos antes, mas agora eles... Não precisa me dizer, Kuririn. Deixe-me ver. Ver o quê? Papai! Pronto. Já vi. O quê? Eu já sei de muitas coisas. Já sei porque vocês dois aumentaram o seu poder e sei também que Bulma passa muito bem. Tiraram as esferas do dragão de vocês e também fiquei sabendo algo sobre Frieza e seus homens. Ah, não brinca. Como é que você está sabendo de tudo isso, Goku? Eu não sei, mas tive a impressão de que fazendo isso eu ficaria sabendo, Kuririn. Vegeta continua sendo perverso, mas eu já estou sabendo que nessa luta ele salvou a vida de vocês, não é mesmo, Kuririn? Mas, Goku, como é que você sabe de tudo isso? Eu tenho apenas uma semente dos deuses.
Come, Vegeta! Vamos, coma rápido! O que é isso? O meu corpo! Como você é ingênuo! Você deu ao Vegeta a semente dos deuses para lutarmos juntos! Isso não vai adiantar nada! Você está enganado. Eu quero terminar aquela nossa luta depois desta luta aqui. Você pensa que vai acabar com a gente sozinho, é? Esse cara é maluco. No que ele está pensando? Está muito confiante. Mas não é vaidoso. Será que ele perdeu o juízo? Goku não vai conseguir derrotá-los. O que está acontecendo com você, papai? Pelo menos essa luta parece que vai ser divertida. Ei, dá pra dizer quanto poder de luta tem este lixo aqui, hein? É bastante insignificante. O seu poder de luta é de apenas 5 mil. O quê? Só isso? Mas que decepção. Esse cara não é de nada. Que estranho, Kakaroto parece estar calmo demais. Ele não percebe a força de seu adversário. Eu não acredito. Contudo, eu não posso sentir a energia dele. Não pode ser! Esse miserável! Inseto inofensivo, você está bem? Sonna chinkira sendoru de nani shiotende? O que faz aqui com poder de luta tão baixinho, hein? Esse cara é pirado mesmo. Ele tá rindo mesmo sabendo que vai ser um homem morto. Você não pode me vencer. Hã? Eu sei, não é preciso nem lutar. Hã? O que está dizendo, inseto? É, amigos, ouviram isso? Esse lixo tem senso de humor. Não, não pode ser. Isso é impossível. Porque Kakaroto é um soldado de classe inferior. Não pode se transformar no lendário Super Saiyajin. Desculpe, mas eu não vou poder ficar aqui escutando as suas piadinhas. No minuto eu vou fazer você se calar para sempre. Sim, a lenda diz que a cada 1000 anos aparece um Super Saiyajin. Este guerreiro pode superar qualquer limite que pareça impossível. Mas essa história é apenas um conto cheio de fantasia. Hã? Já está pronto! As forças Ginyu apresentam o golpe veloz de Ippo! Ele sumiu. O quê? Não estou vendo ele. O quê? Diga, como chegou aqui? Não pode ser! Nossa, está naquele lugar. Somente Vegeta sabia onde Goku estava. Será que ele viu Goku se mover? Não me digam que vocês dois também são amigos de Frieza. Acho melhor saírem daqui o mais depressa possível, se não quiserem sair feridos. Mas como foi que ele fez isso? Oh, inseto miserável. Se acha muito rápido, não é? Mas se continuar se escondendo assim, nunca vai me vencer.
Certo, foi você que pediu. Eu vou mostrar a minha técnica especial. Mas estou avisando, não vai conseguir escapar, mesmo sendo rápido. Eu digo isso porque quando o grande recuo explode, faz desaparecer tudo que existe em volta dele. Desta vez, Kakaroto mostrará seu verdadeiro poder. Quem está preparado? Porque nesse instante eu vou mandá-los para o outro mundo! Ultra-ataque! Ataque de Gol! Você vai morrer! Exato miserável! Desculpe, mas como eu vi que você não tinha defesa, então eu ataquei. Foi mal, hein? Seu miserável. Meu pai venceu ele. Não, não é possível. Esse não foi um golpe simples. A mim, você não engana! Foi um golpe extremamente forte. Ele superou o seu poder de Saiyajin. Mas por quê? Que tipo de treinamento ele fez? Então a lenda é verdadeira. Mas será que... será que é ele? O Super Saiyajin! O que vocês estão pensando fazer? Vão voltar ao seu planeta agora mesmo? Ou será que vão querer ser derrotados como seu amigo? Você ouviu isso, Potter? Esse verme idiota e incompetente, como sempre, está dizendo asneiras. É, ele é tão vaidoso que não consegue reconhecer que venceu Rikun por acaso. Ele o atacou justamente quando o Rikun estava sem defesas, e isso foi um milagre para ele. Não foi? Claro, mas é óbvio que foi por puro acaso, já que o poder de luta dele não mudou em absolutamente nada. A incandescente massa vermelha das forças Ginyu! Isso! E o grande furacão azul... Potter! Então não querem ir embora? Kakaroto vencerá! Ao ataque! Vamos! Ah!
coisa chata. Ele não quer brincar com a gente. Ele tem tanto medo que nem consegue se mexer. Isso prova que ele só tem garganta. Não é de nada. Nossa, como eles são rápidos. Por mais que Goku queira, não consegue se concentrar para começar a atacar. Iz, escute. Não se esforce tanto. Ah? Digo mesmo a você, Potter, por que não dá um bom golpe para ele aprender? Cuidado, Goku! Não. Isso não é verdade. Eu não suporto esse cara insolente. Ele não sabe com quem é que ele está se metendo. Porque, se você não sabe, nós somos as forças... Fala logo o que você quer. Mas vem cá, não acha que estão confiantes demais, não, hein? O quê? O quê? O que... O que foi que ele disse? Maldito, miserável. O que foi que você fez, seu verme? Vegeta não pode com o grandalhão do Rikun, pois eles têm o mesmo poder. Não acha que Goku é mais forte e poderoso e faz eles se sentirem mais fracos durante a luta? Você acha isso? Pois eu acho que o Ki do meu pai não é tão grande assim. Mas o que está acontecendo? Eu não posso estar enganado. O poder de luta dele é de 5 mil e o meu ataque é inofensivo. Tudo isso é incrível. Kakaroto pode aumentar ou diminuir seu poder de luta por alguns segundos. Talvez faça isso para não gastar muita energia. E como tudo é muito rápido, nem o rastreador pode detectar a mudança de Kakaroto. Ele tem um poder impressionante. Não entendo de onde ele o tirou. Ah, eu estou furioso. Eu não vou permitir que um lixo desses fique zombando de mim. Iz, escute! Hã?
Por que não usamos o ataque dos cometas? O quê? O ataque dos cometas? Está bem! Ah, mas o que aconteceu? Ai, que idiota! O que foi, Potter? Não temos outra escolha. Lance o seu fogo mortal. Talvez assim ele tenha que se movimentar rapidamente para conseguir desviar. O que pretende fazer? Você não percebeu? Eu vou pegá-lo por trás enquanto ele tenta escapar. Mas não se safará dessa, porque eu sou o mais rápido do universo. Está certo, como quiser. Mas eu vou utilizar muita energia com isso. Aproxime-se. Por que não se mexe? Mas ele desviou. Miserável! Se meteu. Atrás de você, Potter! Já estou cansado de toda essa sua bondade, seu verme idiota. Por que deixou que um deles fugisse? Eu podia muito bem ter acabado com ele, Kakaroto! Me parece que você não se transformou totalmente no Super Saiyajin que eu imaginei. Super Saiyajin? Está muito orgulhoso da sua força, mas nem assim poderá vencer Frieza. A menos que seja imortal. Você não sabe absolutamente nada sobre o temível Frieza! Bom... Não que eu queira me gabar, mas eu me tornei muito forte. E ainda assim você vem me dizer que eu não vou conseguir vencer o Frieza? Exatamente. E prepare-se se quiser lutar com ele. A força de Frieza está além da sua imaginação, Kakaroto.